Olá! No segundo vídeo da série Telecentro Explica, na qual mostramos pequenos tutoriais para que você possa aprender a usar aplicativos e serviços úteis sem a necessidade de sair de casa, apresentamos o aplicativo do Governo Federal Coronavírus SUS. Abra a Play Store ou App Store no seu celular. Pesquise Coronavírus SUS. A Play Store ou App Store trará uma informação sobre aplicativos relacionados disponíveis para a sua área. Clique em Aplicativos e selecione o aplicativo do Governo do Brasil. Clique em Instalar para que seja feito o download e instalação do aplicativo no seu celular. Abaixo, você também poderá ver prints de tela com as principais funcionalidades do aplicativo, como a autoavaliação do seu estado de saúde, dicas oficiais do Ministério da Saúde, localização de unidades de saúde próximas e informações do Ministério da Saúde no seu celular. Abra o aplicativo. Você precisará habilitar as notificações e então um tutorial breve de introdução será apresentado. Através do aplicativo, você pode avaliar os seus sintomas e ver recomendações médicas. Você também pode encontrar unidades de saúde próximas à sua casa e acompanhar dicas e procedimentos oficiais, fugindo assim das fake news, ou seja, notícias falsas. Clique em Entrar. Aceite os termos de uso após lê-los. Pronto! O aplicativo está instalado e pronto para seu uso. Acima, você pode responder um questionário simples sobre como está a sua saúde nesse momento. E caso você esteja se sentindo mal, algumas perguntas para uma autoavaliação serão feitas e você receberá orientação baseado nas suas respostas. Você pode encontrar unidades de saúde próximas à sua casa, habilitando a localização do seu dispositivo e permitindo que o aplicativo acesse sua localização. O aplicativo fará uma busca e você poderá visualizar todas as unidades de saúde próximas à sua residência. Se está verdinho, significa que está aberto. Ao clicar em Notícias, você pode conferir o que é notícia falsa e o que não é, ou seja, as chamadas fake news. Também tem acesso ao Twitter oficial do Ministério da Saúde com várias dicas de prevenção e informações importantes e úteis. Você também pode clicar nas perguntas e se informar com breves leituras explicativas sobre o que é o coronavírus, qual é o nome do vírus em si, qual é o nome da doença que ele causa e outras informações importantes e úteis. Ao clicar em Situação Epidemiológica, você obtém uma informação sobre a quantidade de casos confirmados no nosso país, o número de óbitos, a letalidade do vírus e você consegue também ver por estado como está o balanço geral da doença no nosso país. Há também um campo de alertas, no qual notificações importantes serão enviadas a você. Como o aplicativo foi recém-instalado, nenhum alerta foi recebido até o momento. Esse é o aplicativo do Ministério da Saúde, Coronavírus SUS, trazendo informação oficial a você. Utilize o aplicativo, baixe-o no seu celular, se informe, pois a informação
é capaz de ajudar a salvar muitas vidas. Gostou do tutorial? Lembre-se de curtir, compartilhar, comentar e dar sugestões nos comentários para próximos tutoriais. Gostaríamos de ouvir você. O que deseja que o Telecentro te explique? Até a próxima!